me. Yeah, what did you do? Oh. Oh my god! Ah, não. Não, não, não. Ah, não. Dormir de cima, não. Então eu quero dormir embaixo com você. Dá pra botar pro almoço? Dá pra tocar a roupa até o almoço? Para com isso! É um saco. É o Arthur. Hã? Você queimou. Você vai pagar. Coisa feia. E tira a parede. Coisa feia. Não vai ter como eu ajudar você. Eu também. Oh, deixa eu ver. Oh, gatinho. Oh, gato. Pega o gato. Come aí. Pega o gato. Só com selinha, viu? Primeiro. Tá, eu pego. Eu não falei isso nada, pai. Eu quero parar isso aqui, o quê? Ai, as costas. Ai, as costas querem relaxar, meu calor. Então, meu calor, ai, ai. Socorro, vai. Opa. Agora isso veio e o do galo é só do galo. Uhum. E ó, oh, peraí, o quê? Que estranho. Isso, ué. Deixa eu quieto, ué. O que? Pensando na cabeça, tá bem? Eu quero botar mesmo. Tá, minha rede vai, que é isso, vai. Não, eu penso. Vê isso. É muito fácil, vai. Não. É... Eu não vou dele. Parece que ele se anormal. Tá bom, entendi. Entendi. Calminho. Calma, tá bom? Não é? O que é isso? É o que? Que é isso?